Empreendedorismo é para todo mundo? Eu falo assim, ele está disponível para todo mundo, mas eu não diria que é para todo mundo. A, precisa, a pessoa precisa gostar e aí você tocou no assunto que é o que eu mais identifico. Qual que é o diferencial do empreendedor? Eu sei que tem liberdade, né? Mas muitos donos não têm essa liberdade porque ficar apagando incêndio. São donos centralizadores. A principal diferença é a realização pessoal de você falar assim. E eu esse, esse leme aqui desse navio Desse, desse, desse vamos dizer assim desse carro seja do do qual alegoria você for fazer eu que dou a direção então quando você vê dando certo é uma realização pessoal né não, não que os colaboradores não tenham isso mas é um pouco diferente né eu acho que a principal diferença do empreendedorismo para mim é essa